Aí eu vou vir aqui na inserir, vou em formas e vou adicionar esse cara aqui, ó. Quadro. Certo? Vou adicionar ele em toda a minha extensão aqui. Vou diminuir aqui a grossura dele. Então perceba, pessoal, que a bolinha branca serve pra gente mudar o tamanho da forma. E a bolinha amarela muda a forma. Isso, tá vendo? A bolinha amarela muda a forma e a bolinha branca muda o tamanho da forma. Certo?